veremos um exemplo de como é calculada a corrente elétrica em cada resistor em um circuito. Vamos ver a seguir o cálculo da resistência equivalente deste circuito. A partir do valor da REC, será feito o cálculo de corrente, aplicando os conhecimentos que desenvolvemos até aqui, com base nas grandezas elétricas e leis de Ohm e de Kirchhoff. Primeiro passo. Chamaremos de RA a associação em série de R1 e R2. Em seguida, iremos calcular o valor resultante. RA é igual a R1 mais R2. RA é igual a 10 mais 8. RA igual a 18 Ohm. Segundo passo. Chamaremos de RB a associação em série de R3 e R4. Em seguida, iremos calcular o valor resultante. RB é igual a R3 mais R4. RB é igual a 20 mais 10. RB é igual a 30 Ohm. Terceiro passo. Com os valores de RA e RB, podemos realizar o cálculo da associação em paralelo que iremos nomear como RC. RC é igual a RA vezes RB, dividido por RA mais RB. Desta forma, RC é igual a 18 vezes 30, 18 mais 30. RC é igual a 11,25 Ohm. Quarto passo. Com o valor de RC, podemos calcular a resistência equivalente do circuito. Observe. REC é igual a RC mais R5. 12,5 mais 12. REC é igual a 23,25 Ohm. Quinto passo. Com o valor da resistência equivalente do circuito, iremos calcular a corrente total. IT é igual a V dividido por R. IT é igual a 24 dividido por 23,25. A corrente total vai ser igual a 1,03 amperes. Sexto passo. Com o valor da corrente total, podemos calcular as correntes em cada resistor com base nas leis de Kirchhoff. Para iniciar este processo, iremos calcular a tensão do RC, que será utilizada para calcular as correntes de RA e RB. VC é 1,03 vezes 11,25. VC é igual a 11,59 volts. Essa é a tensão no ponto C, que iremos utilizar para calcular a corrente em RA. 11,59 dividido por 18 é igual a 0,64 amperes. Sétimo passo. É importante lembrar que RA é a associação em série de R1 e R2. Por estarem em série, a corrente que passa por eles é igual. Então, a corrente de R1 é igual à corrente de R2, que é igual a 0,64 amperes. Oitavo passo. Por RA e RB estarem em paralelo, a tensão é igual entre eles. Então, podemos utilizar VC para calcular a corrente de RB. Observe. A corrente de RB é igual a 11,59 dividido por 30, que é igual a 0,39 amperes. Nono passo. RB é a associação em série de R2 e R4. Então, a corrente elétrica que passa por eles é igual. IR3 é igual a IR4, que é igual a 0,39 amperes. Décimo passo. Por não possuir nenhum resistor em paralelo a R5, toda a corrente elétrica passa por ele. Desta forma, a corrente de R5 é igual à corrente total. IR5 é igual a 1,03 amperes. Isto conclui o nosso exemplo. Até a próxima aula!